Sentado aqui nessa porta nova que eu fiz aqui da minha garagem, agora de tardinho, ouvindo os pássaros cantando, devido a tudo que tem acontecido no mundo a respeito dessa pandemia, a respeito da falta de amor ao próximo, a respeito de toda a violação, né, do amor humano um para com os outros, tanta violência, tanta coisa que vem assolando nossos dias. Eu estou aqui sentado no chão da minha garagem aqui, ouvindo o cantar dos pássaros, ouvindo o sol se pôr. Aí eu percebi mais uma vez a importância que é de você voltar para Deus. Olha, com tudo que está acontecendo, com toda a poluição sonora, com todo o agrotóxico, os pássaros ainda fazem aquilo que eles foram feitos para fazer. Acordam, cantam, se alimentam, procriam e cantam. Olha isso. Eles não estão preocupados com o dia de amanhã, com a crise, com tudo aquilo que nós, seres humanos, criamos para nós mesmos. Às vezes reclamamos das dificuldades, mas quem procura ela é a gente mesmo. Se nós nos preocuparmos apenas com a gente ter o que comer, o que vestir, onde dormir, e amar o nosso próximo como a nós mesmos, isso é o suficiente para que a gente possa ser feliz. Não adianta você construir, adquirir, guardar, porque não sabemos os dias de amanhã. É uma reflexão simples, todos já pensaram dessa forma, mas estou aqui sozinho aqui, estava fazendo uma porta aqui para minha garagem e parei ouvindo o som dos pássaros, né? Que mesmo em meio a tanta dificuldade, eles ainda têm motivo para cantar. Vamos louvar mais a Deus, vamos dar glória a Deus, vamos exaltar a Deus e o resto não interessa. Estamos vivos, estamos respirando, estamos ouvindo, estamos falando, vivendo. Isso é o que importa. Vamos dar um basta em tudo isso e vamos amar mais o próximo. Vamos parar de ver defeito, vamos parar de ver a falta de qualidade um dos outros. Vamos botar um pano quente em cima disso. Vamos pensar que aquela pessoa que às vezes você acha que não merece o seu respeito, também é um ser humano, também é filho de Deus. Certo? É isso aí. E vou dar um panorama para vocês verem onde estou sentado nessa tarde. Que nosso Senhor Jesus Cristo possa estar abençoando todos vocês, que com teu sangue Ele possa estar nos revestindo de poder e nos livrando, né? Uma armadura espiritual para nos livrar aí desse vírus maligno, de outros vírus, de tudo que tem acontecido no mundo, e que o nosso Senhor Jesus Cristo possa vir a nos dar dias para que possamos ouvir, falar, sentir, apreciar o som dos pássaros, a cor do dia, o amanhecer, o entardecer. Isso é que importa, beleza? Fiquem aí com a imagem que eu vou colocar agora. Então, vou mostrar o som dos pássaros. Fiquem todos com Deus, que Deus esteja no coração de todos nós.